Socorro Frati. Boa tarde, querido Padre Antônio Furtado, Cezinha, Vânia na recepção, queridos ouvintes da rede de rádio Shalom 690 MFM 91.7. É bom estar com você, ter a sua audiência. Peço, dê seu like, compartilha, seja um divulgador da misericórdia divina. Estamos aqui abrindo a Hora da Misericórdia com o Tiago Fontenelle, contando mais sobre a novena da misericórdia. Queridos, estamos falando, nos aprofundando. Hoje iremos continuar pelo diário no parágrafo 1220 e seguintes. Lembrando que o Senhor que pediu essa novena em preparação para a festa da misericórdia. Mas não esqueçamos, ela também pode ser rezada em diversas situações por alguma outra necessidade. Urgente, necessidade urgente. Fiquemos, queridos, atentos, porque era isso que Jesus pedia a Santa Faustina, para que irmã Faustina cumprisse aquilo que ele lhe pedia. E hoje é para nós. Façamos então a sua vontade, fazendo a misericórdia divina, a novena da misericórdia divina, a hora da misericórdia, os elementos. Depois nós iremos entrar na festa da misericórdia. Hoje vamos para o sexto dia. Jesus pede: hoje traze-me as almas mansas e humildes, assim como as almas das criancinhas, e mergulha-as na minha misericórdia. Essas almas são as mais semelhantes ao meu coração. Elas me confortaram na amarga paixão da minha agonia. Eu as vi quais anjos terrestres que futuramente iriam velar junto aos meus altares. Sobre elas derramo torrentes de graças. Só a alma humilde é capaz de aceitar a minha graça. As almas humildes favoreço com a minha confiança. Misericordiosíssimo Jesus, que disseste: aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração. Aceitai na mansão do vosso compassivo coração as almas mansas e humildes e as almas das criancinhas. Essas almas encantam o céu todo e são a especial predileção do Pai Celestial. São como um ramalhete diante do trono de Deus, com cujo perfume o próprio Deus se deleita. Essas almas têm a mansão permanente do vosso coração compassivo e cantam sem cessar um hino de amor e misericórdia pelos séculos. A alma verdadeiramente humilde e mansa já respira aqui na terra o ar do paraíso, e o perfume do seu coração humilde encanta o próprio Criador. Eterno Pai, olhai com misericórdia para as almas mansas, humildes, e para as almas das criancinhas que estão encerradas na mansão compassiva do coração de Jesus. Estas almas são as almas semelhantes a vosso Filho. O perfume destas almas eleva-se da terra e alcança o vosso trono. Pai de misericórdia e de toda bondade, suplico-vos pelo amor e predileção que tendes para com estas almas. Abençoai o mundo todo para que todas as almas cantem juntamente a glória à vossa misericórdia por toda a eternidade. Amém. Vamos agora para a novena Misericórdia do sétimo dia, que se reza na quinta-feira. Hoje traze-me as almas que veneram e glorificam de maneira especial a minha misericórdia, e mergulhas na minha misericórdia. Estas almas foram as que mais sofreram por causa da minha paixão e penetraram mais profundamente no meu espírito. Elas são a imagem viva do meu coração compassivo. Estas almas brilharão com um especial fulgor na vida futura. Nenhuma delas irá ao fogo do inferno. Defenderei cada uma delas de maneira especial na hora da morte. Misericordiosíssimo Jesus, cujo coração é o próprio amor, aceitai na mansão do vosso compassivo coração as almas que honram e glorificam de maneira especial a grandeza da vossa misericórdia. Estas almas, tornadas poderosas pela força do próprio Deus,
avançam entre penas e adversidades, confiando na vossa misericórdia. Estas almas estão unidas com Jesus e carregam sobre seus ombros a humanidade toda. Elas não serão julgadas severamente, mas a vossa misericórdia as envolverá no momento da morte. A alma que glorifica a bondade do Senhor é por ele especialmente amada. Ela está sempre próxima da fonte viva e bebe as graças da misericórdia divina. Eterno Pai, olhai com misericórdia para as almas que glorificam e honram vosso maior atributo, isto é, a vossa insondável misericórdia. Elas estão encerradas no coração compassivo de Jesus. Estas almas são o evangelho vivo e as suas mãos estão cheias de obras de misericórdia. Suas almas, repletas de alegria, cantam um hino da misericórdia ao Altíssimo. Suplico-vos, ó Deus, mostrai-lhe a vossa misericórdia segundo a esperança e a confiança que em vós colocam. Que se cumpra nelas a promessa de Jesus que disse: as almas que veneram a minha insondável misericórdia, eu mesmo as defenderei durante sua vida e especialmente na hora da morte com minha glória. Amém. Passemos, queridos, para o oitavo e nono dia da novena, ditado por Jesus, só que aqui já faremos a nossa reflexão. Depois entraremos na festa da misericórdia. Novena da misericórdia, oitavo dia, sexta-feira. Jesus pede à irmã Faustina: hoje traze-me as almas que se encontram na prisão do purgatório e mergulhas no abismo da minha misericórdia. Que as torrentes do meu sangue refresquem o seu ardor. Todas estas almas são muito amadas por mim. Elas pagam as dívidas à minha justiça. Está em teu alcance trazer-lhes alívio. Tira do tesouro da minha igreja todas as indulgências e oferece-as por elas. Oh, se conhecesses o seu tormento, incessantemente oferecias por elas a esmola do Espírito e pagarias as suas dívidas à minha justiça. Misericordiosíssimo Jesus, que dissestes que quereis misericórdia, eis que estou trazendo a mansão do vosso compassivo coração às almas do purgatório. Almas que vos são muito queridas e que, no entanto, devem dar reparação à vossa justiça. Que as torrentes de sangue e água que brotaram do vosso coração apaguem as chamas do fogo do purgatório, para que também ali seja glorificado o poder da vossa misericórdia. Do terrível ardor do fogo do purgatório, ergue-se um lamento das almas à vossa misericórdia e recebem consolo, alívio e conforto na torrente derramada do sangue e da água. Eterno Pai, olhai com misericórdia para as almas que sofrem no purgatório e que estão encerradas no coração compassivo de Jesus. Suplico-vos que, pela dolorosa paixão de Jesus, vosso Filho, e por toda a amargura de que estava inundada a sua santíssima alma, mostrei vossa misericórdia às almas que se encontram sob o olhar da vossa justiça. Não olheis para elas de outra forma, senão através das chagas de Jesus, vosso Filho muito amado, porque nós cremos que a vossa bondade e misericórdia são incomensuráveis. Amém. Novena da misericórdia, nono dia, rezamos sempre no sábado. Hoje traze-me as almas tíbias e mergulha-as no abismo da minha misericórdia. Estas almas ferem mais dolorosamente o meu coração. Foi da alma tíbia que a minha alma sentiu repugnância no jardim das oliveiras. Elas
levaram-me a dizer: Pai, afasta de mim este cálice, se assim for a vossa vontade. Para elas, a última tábua de salvação é recorrer à minha misericórdia. Ó, compassivo Jesus, que sois a própria compaixão, trago a mansão do vosso compassivo coração às almas tíbias, que se esqueçam do fogo do vosso amor puro, estas almas geladas que, semelhantes a cadáveres, vos enchem de tanta repugnância. Ó Jesus, muito compassivo, usai a onipotência da vossa misericórdia e atraí-as até o fogo do vosso amor e concedei-lhes o amor santo, porque vós tudo podeis. O fogo e o gelo não podem ser unidos, porque o fogo se apaga ou o gelo se derrete, mas a vossa misericórdia, ó Deus, pode auxiliar indigências ainda maiores. Eterno Pai, olhai com vossa misericórdia para as almas tíbias e que estão encerradas no coração compassivo de Jesus. Pai de misericórdia, suplico-vos pela amargura da paixão de vosso Filho e por sua agonia de 3 horas na cruz. Permiti que também elas glorifiquem o abismo da vossa misericórdia. Amém. E assim o Senhor encerrou a novena, depois de trazer o convite para que nós acolhamos a sua promessa, que falou no parágrafo do diário 1209. Em cada dia da novena, conduzirás ao meu coração um grupo diferente de almas e as mergulharás no oceano da minha misericórdia. Eu conduzirei todas as almas à casa do meu Pai. Por minha parte, nada negarei a nenhuma daquelas almas que tu conduzirás à fonte da misericórdia. Cada dia pedirás a meu Pai pela minha amarga paixão. Graças para essas almas. Queridos, clamemos com fervor ao Espírito Santo e cantemos também hino à insondável misericórdia de Deus, como fez Santa Faustina, com a intercessão de Nossa Senhora, de São José dos Santos e de nossa querida Santa Faustina. Digamos juntos: Jesus, eu confio em vós. Santa Faustina, rogai por nós. Música.